Eu preciso correr. Agora que eu atravessei aquele lugar, eu tô nesse lugar aqui muito esquisito. Droga, onde o Jandinho tá? Morre! Seus caras de merda. Talvez aqui. Pode ser aqui. Mas espera. Tá vindo dali? Não! Vai tirar no peito! Nossa! É de ferro! Preciso tomar muito cuidado. Quem que é você? Não ligo. Ele tá com uma arma! Para! Chega! Eu sei onde que estão os Jandinhos. Se não atira. Ele tá no setor 12. Setor 12. Morre! Morre, que eu não tô precisando disso. E você também, eu não ligo muito pra você. Idiotas. Eu preciso chegar antes deles. Uou! Uou! Nossa! Isso daqui é mais difícil do que eu pensei. Corre, corre, corre! Vai na velocidade máxima! Eu tô... Só que eu fico cansado. Sabia que você ia vir. Espera. Eu sou o deus deste lugar. Porque eu sou branco também. Todo mundo sabe disso. Mas então, você não... Que é isso? Sangue? Que? Por que eu tô sangrando? Você empurrou um deus. Parece que essa sombra ligou. Morre! Eu vou achar o Jandinho antes de você. Jandinho, quem você quer? Que... Olha uma faca. Que estranho. Ele deveria prestar mais atenção com isso, né? Vai pro lixo. Eu. Certo. Eu matei ele. Só que depois eu acabei caindo na cabeça dele. Ok. Tem que tomar muito cuidado aqui. Já que é perigoso. Certo? Como que eu consegui? Como eu consegui essa faca? Pode ser incrível. Ele tá equipado com bastão de beisebol. Ele soltou esse bastão. Que legal. Toda hora eu sou teletransportado. Espera! Eu consigo um bastão! Eita, que nojo. Toma! Não! Você... Eu vou colocar espinhos nos espinhos. Gostou? Não! Para! É sério! Você soltou um negócio que parece a bufa na minha mão. Cala a boca. Esse lugar aqui é privado. Você conseguiu mais um tempo. Olhe para isso aqui. É incrível. Sou eu, incrível. Mano. Pega uma faca. Não. Cuidado. Isso daqui tá ficando fora de controle. Toma cuidado. Cara, não. Calma. Eu sei o que eu tô fazendo. Nossa, eu preciso correr. Esse lugar tá ficando fora de controle.
acontecer comigo, mas foi maluco. Eu não sei o que aconteceu. Cara, você tá bem? Faz o que é possível. Eu cuido deles. Não. Eu do que eu estou fazendo. Não, cara. Não faz isso comigo. Eu sei. Adeus. Não. Não. Não, para. Isso é mentira. Isso é uma completa mentira. Isso não. Isso. Cara. Espera. Não. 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 Cleitinho. Olha quem decidiu aparecer. Pera, Jandinho, você tá com uma máscara do Melon Playground? Eu sei. Toma. Para. Você tá vivo? Calma, cara. Isso não vai durar por muito tempo. Xandinho morreu e agora todos estão salvos. Parece como se estivesse estranho, como se estava com uma sensação de que ele estava começando a reviver. Temporada 1. Tem que ser essa tecla depois dessa aqui. Não pode ser qualquer coisa. Tem que ser aqui.